Olá, seja bem-vindo ao Smart Talk Ideando. O Smart Talk Ideando é uma ação do Projeto Ideando. O Projeto Ideando é no caso, um projeto integrado de ensino, pesquisa e extensão voltado ao empreendedorismo e inovação, né, da Univille, que atua em diversas frentes e ações que estimulam a geração de ideias. Os nossos últimos Smart Talks, eles têm sido voltados para o nosso contexto atual, da pandemia, né? Então, hoje, especificamente, nós vamos falar sobre a pesquisa aplicada nesse contexto, né? A pesquisa aplicada e a inovação, que é aplicada nesse contexto de enfrentamento da COVID-19. Para participar da conversa, eu convidei dois pesquisadores, né? Direto de Curitiba, nós temos a doutora Michelle Sibeth Tadra, né? Ela é sócio-fundadora, pesquisadora e diretora administrativa da GoGenetics em Curitiba. Boa noite, Michelle, seja bem-vinda. Boa noite, obrigada. O currículo da doutora Michelle, né? Ela é doutora em bioquímica e biologia molecular, com pós-doutorado, né, na mesma área pela UFPR. Também tem pós-doutorado pela Universidade de Missouri, nos Estados Unidos, e pós-doutorado em Biologia Molecular pela UFPR. Três pós-doutorados a pesquisadora possui. E o professor Saulo, né, professor da UFSC Florianópolis, e é o professor criador do projeto de ventilador pulmonar mecânico, ao custo de produção de R$ 2.000 a unidade, né? O professor vai explicar bem certo para nós como que é essa história, né? Boa noite, professor Saulo, seja bem-vindo. Boa noite, obrigado pelo convite. Então, o currículo do professor Saulo, o professor Saulo é engenheiro mecânico, né, pela UFSC, é graduado e mestre, e possui doutorado em ciências térmicas na Universidade de Tartuá, na França, com pós-doutorado no Lawrence Berkeley Laboratory, nos Estados Unidos. Então, eu vou explicar como que vai se dar a lógica do nosso Smart Talk hoje. A ideia é nós criarmos uma conexão, né? Então, no caso, quando a gente tem uma ideia diferente de outra ideia e as duas entram em contato, né, pode nascer uma nova ideia. Então, para que essa conexão ela seja possível, tendo em vista que esse é um produto que depois compartilharemos com os alunos das cadeiras de metodologia da pesquisa, né? E também nas diferentes plataformas digitais do projeto Ideando e da nossa universidade. Então, cada pesquisador vai ter um tempo de 15 minutos para, no caso, fazer uma explanação da sua contribuição ao enfrentamento da Covid, né? No caso, a doutora Michele Curitiba vai nos falar da inovação na testagem, né? Então, primeiramente, daí eu vou dar a palavra para a professora Michele e depois o professor Saulo também vai apresentar o seu case. E após as duas apresentações, né, a ideia é fazer uma conversa, né, para esclarecer um pouco sobre como que a pesquisa, né, ao virar algum produto, alguma inovação, né, qual que é esse caminho dentro da universidade, quais são os agentes por trás disso acontecer, né? E a ideia é nós trocarmos uma ideia sobre isso. Tudo bem, então? Ok, tudo bem. Tá, ok. Michelle, então, a partir de agora você tem 15 minutos, pode começar. Tá, eu vou compartilhar minha tela, então. Deixa eu pegar aqui. Ele foi lá para o final dele. Consegue ver minha tela? José, dá para ver a tela? Vocês conseguem ver minha tela? Você consegue ver, professor Saulo? Sim, estou vendo. Perfeito. Tá, Sim, então, primeiramente, eu estou queria vendo. agradecer, né, o José Carlos pelo convite de estar aqui falando em nome da GoGenetics hoje, mas eu vou explicar um pouquinho o que é a GoGenetics, como que ela nasceu, para daí, então, a gente chegar no nosso que a gente está falando hoje do enfrentamento do COVID, do nosso produto de enfrentamento que a gente tem elaborado, tá?
A GoGenetic, ela é uma startup, então hoje se fala muito de startups, ela nasceu dentro da Universidade Federal do Paraná. Então, como o José Carlos falou, eu fiz a minha graduação, meu mestrado e meu doutorado dentro da Universidade Federal do Paraná, e no laboratório onde eu fiz o meu doutorado e meu mestrado, eu tive a oportunidade de começar a startup, que hoje é onde eu desenvolvo grande parte do meu trabalho. Né? A startup, a GoGenetic, então, ela nasceu dentro da universidade, ela ainda está dentro da Universidade Federal do Paraná, e é lá que a gente tem todo o incentivo, tanto da universidade, da agência de inovação, do laboratório onde a gente está. Então, para contextualizar um pouco, a GoGenetic, ela é uma startup que tem como fundo trabalhar com DNA, seja ela qual for a solução. Então, a gente tem várias frentes que a gente já atua no mercado. A gente trabalha com GoGenetic, com soluções para a área animal, para a área agro, que é a nossa área base, né, de pesquisa no laboratório onde eu fiz meu mestrado e meu doutorado. Também a gente tem uma área GoGenetic Food, Science muito forte. A gente tem uma base científica muito forte, que é onde nascem os produtos que a gente leva para essas indústrias. E também GoGenetic Safety. O nosso propósito, que a gente sempre fala, é que a gente tem muitas soluções, mas um só caminho, o DNA. Então, utilizar técnicas que utilizam DNA, seja ela sequenciamento ou RT-PCR, que é no caso do COVID, que hoje a gente está tendo enfrentamento, detecção por ensaios de PCR, né? Então, a gente utiliza técnicas de biologia molecular, técnicas de DNA, RNA, para resolver problemas na indústria ou hoje, que nem no COVID, né, para você conseguir detecções diferentes, métodos diferentes para conseguir ajudar a população. Então, aqui é um pouco do nosso roadmap. Então, como eu falei para vocês, a gente nasceu lá na Universidade Federal do Paraná em 2016, no final de 2016, quando eu estava no meu primeiro pós-doutorado. Eu saí para os Estados Unidos em 2017, fiquei até ano passado, 2019, mas dentro da startup eu tenho outros dois sócios, que eu vou falar mais para frente um pouquinho. Então, eles também ficaram ali na universidade e estavam dando todo o apoio aqui dentro no Brasil, e eu estava fora. E aqui essa é o nosso caminho, eu acho interessante. Então, assim, é interessante para ver justamente quem está assistindo, que é da universidade, né? Sabe que as universidades dão esse apoio para pesquisadores que têm uma ideia, de vocês lançar no mercado. Então, ali dentro da universidade, a gente lançou a GoGenetic, né, como uma startup. A gente foi oficialmente incubada pela Agência de Inovação da Universidade Federal do Paraná em 2018, mas a gente teve todo o apoio de montar e estruturar como empresa a startup. Eu tenho um CNPJ, eu sou uma empresa, faço serviços, notas fiscais, né, e a gente funciona como uma empresa. E em 2019, a gente migrou uma parte do laboratório. Hoje eu tenho um laboratório próprio lá no Tecnoparque da PUC, onde a gente teve também um apoio de uma outra universidade, que é a universidade particular aqui que a gente tem em Curitiba. E a gente acabou migrando juntamente com uma outra startup da Universidade Federal do Paraná. A Imunov é uma startup que a gente fez uma parceria lá em 2017. E com essa parceria hoje, a gente está lançando uma joint venture, que é a IGG, e estamos alocados com um laboratório próprio no Tecnoparque. E nesse processo, a gente saiu, ganhou corpo. Então, nós éramos pesquisadores com toda a carreira científica, graduação, mestrado, doutorado, voltado para a universidade. E a gente ganhou corpo e ganhou uma formação, né? A gente passou por algum processo de acelerações de startups para se moldar como uma empresa e funcionar como uma empresa. Então, hoje a gente tem laboratório próprio, somos uma empresa, inclusive estamos com uma joint venture sendo formada. Então, essa como começou a equipe, basicamente, da nossa startup, eu e mais dois sócios, nós três somos doutores em bioquímica e biologia molecular, e hoje a gente já está com uma equipe um pouco maior. A gente tem a Amanda, que trabalha com a comunicação, o Walter, que é um biotecnólogo que está na bancada, a Mariana, que também é outra biotecnóloga, e eu tenho mais duas pessoas que acabaram de começar na nossa empresa. Então, o que a gente tenta fazer é inovação nas detecções. Detecção do quê, né? A gente é muito focado em micro-organismos.
Então, essa foi um dos primeiros produtos nossos que está indo para a indústria hoje. A gente faz a detecção de salmonela. Então, para vocês entenderem os nossos cases, a gente hoje tem um kit de detecção rápida de salmonela que está sendo implantado em indústrias. A ideia é você tirar da indústria, por que fazer a detecção microbiológica comum, a microbiologia clássica, que leva de 1 a 12 dias. A gente faz essa detecção através de análise molecular, através de análise de DNA. A gente faz esse trabalho que leva de 1 a 12 dias em 7 horas. Então, a gente está inovando, a gente quer inovar todo o processo produtivo da indústria e levar essas detecções mais rápidas, né? Você não fazer, não esperar dias para ver uma detecção do micro-organismo. Sim, você pode fazer através da análise do DNA em 7 horas. A gente já está tentando, a gente está já também com um novo aparelho de tempo real, aderindo nesse mesmo kit, que vai ser possível fazer detecção em 3 horas, não mais em 7 horas. Então, esse é um dos nossos carro-chefes de produto que está indo para a indústria. A gente já tem vários clientes nessa área, a gente tem a Cevale, que é uma cooperativa agroindustrial, BRF, a gente atua com outras universidades, com institutos de pesquisa, e a gente já tem toda uma estrutura, esses clientes que a gente já atende normalmente. E aí, então, chegou o Covid, a pandemia, e uma vez que a gente trabalha com teste molecular, com inovação na detecção, o porquê não ajudar, o porquê não fazer um produto e tentar ajudar na detecção aqui no Brasil, fazendo até um produto nosso, né, e não ter que importar. Aí, aqui é só mostrando, então, na detecção de COVID hoje, são utilizados dois métodos, né, utilizado tanto o teste molecular, em que você faz a detecção por ácidos nucleicos, quanto por sorologia, para você ver anticorpos. No mundo todo, o teste mais utilizado para detecção e verificação da presença do vírus é o teste molecular. Isso surgiu um momento em que a gente começou a tentar fazer, a gente tem o know-how, a gente pode fazer os testes moleculares, a gente começou a tentar comprar os insumos para fazer os testes, e a gente percebeu que mundialmente está faltando insumos das grandes indústrias que fabricam os insumos básicos para fazer os testes moleculares. Então, eu tentei fazer um pedido de compra de insumo, o que eu recebia era, você vai levar 90 dias, você vai levar 60 dias para você receber um insumo. E como é que você vai esperar 60 dias, 90 dias para você fazer um teste, né? Se você precisa de rapidez no processo, você precisa testar, a testagem em massa é o que a OMS acabou falando que seria o ideal ser feito nos países, né? Então, com isso, a gente desenvolveu um teste pensando minimizar essa questão dos insumos, né? De você não ter insumos para RT-PCR para todo mundo. Então, você tem insumos chegando no Brasil? Tem. Os grandes laboratórios conseguem chegar, mas não tem insumo para todo mundo, não tem insumo para grande massa, não tem insumo para todos os laboratórios. Com isso, a gente desenvolveu um teste de detecção por PCR, não mais por qPCR, né? Existe o PCR convencional, que é o mais clássico, e existe o qPCR, que é o tempo real, que é o que é utilizado hoje para a COVID-19. E esse PCR convencional que a gente desenvolveu usa uma máquina mais simples, que não é o tempo real, não precisa da máquina de tempo real, né? E a gente começou a fazer, desenvolvemos as probes, os primers, e começamos a testar logo em março, consegui amostras positivas, e a gente começou a fazer a testagem. Então, com isso, a gente hoje está usando esse teste mais para os nossos clientes. Então, tem muitos clientes hoje que, como eu mostrei, a gente tem empresas grandes que estão procurando e às vezes não conseguem chegar, porque hoje os testes também são limitados aos laboratórios dos estados, quem tem o sintoma para hospitais, para grandes urgências, e as empresas elas não têm muito acesso aos testes moleculares. Então, a gente está testando e está levando esses testes mais para as empresas que são nossos clientes para tentar evitar que haja contaminações nas grandes indústrias, né? Eu acho que é isso, José Carlos. Ok. Michele, muito obrigado pela tua explanação. Eu tenho umas perguntas para você, mas eu vou aguardar o professor Saulo fazer a explanação dele nesse momento.
para que depois nós possamos, a ideia é os três conversarem, né, sobre a pesquisa aplicada nesse contexto. Então, professor Saulo, se quiser, pode compartilhar sua tela conosco. Tá bem. Uhum. Bom, antes só fazendo uma breve introdução aí do meu case, né? Não tem essa complexidade como a Michelle aqui apresentou, que está de parabéns, muito bacana o trabalho que ela tem feito. E contar um pouco assim do que estou envolvido aí nessa questão do Covid, né? Bom, é um trabalho que também a gente desenvolveu aqui rapidamente, faz um mês e meio, ou 2 meses que a gente está trabalhando, né? Então, mas conseguimos chegar em algum resultado que eu vou mostrar para vocês. Bom, o que um pouco da história, né? Eu já venho trabalhando com a parte de instrumentação na área de ciências térmicas já há um bom tempo, né? Já tenho uma certa idade aqui. E então, já com produtos, sempre tentando também chegar em produtos, já chegamos em vários tipos de equipamentos, e na área de eficiência energética, na área de conforto térmico, e outra área de instrumentação, mas nunca nada assim na área especificamente de saúde. Quando começou, então, a pandemia, né? Também com a mesma ideia de tentar ajudar de alguma maneira, comecei a ver o problema que tinha-se de medição de vazão, então tentando fazer alguns tipos de sensores para medir vazão. Um grupo que estava aqui trabalhando aqui junto com na universidade, aqui já existia um grupo de WhatsApp, onde tentava se desenvolver um respirador. Um respirador do tipo Ambu, que é um respirador que a USP também desenvolveu, Rio Grande do Norte, que é um respirador mais de emergencial, né? Mas aí acabamos tendo uma ideia. Conversando, né, as coisas vão chegando, claro, com o conhecimento que a gente tem e também com o contato, né, mesmo sendo em épocas de pandemia, né, mas o contato aí online, isso que foi importante, de se ter um equipamento que atendesse UTIs, que a gente sabia que era o grande problema, ia ser o longo prazo que os pacientes de Covid fiquem em UTIs, ficam até 15 dias entubados, né? E a gente sabia que ia ter esse problema. Então, isso estava, já se sabia nesse momento, da dificuldade de conseguir os respiradores e o mesmo problema da Michelle, os insumos. Então, o insumo do respirador, principal do respirador, são as válvulas que controlam a vazão de gás e oxigênio. E isso são poucas empresas que fazem, normalmente fazem na China, e isso é o gargalo da produção dos respiradores, até hoje é o gargalo. Então a ideia foi, da mesma maneira que Michelle, vamos fazer alguma coisa nacional, achar componentes nacionais que a gente consiga desenvolver, aliado também ao baixo custo. Então esse foi o norte que fomos levando, né? A equipe não era grande, posso dizer, época de pandemia também, eu acabei montando uma pequena oficina aqui em casa, e o meu filho faz engenharia mecânica também, então me ajudou e fomos desenvolvendo junto a ideia, na verdade, coautor também do trabalho, e alguns alunos que eu tinha de bolsista, trabalhando em alguma pequena, né, pequena parcela, e fomos desenvolvendo. Então, já chegamos em um equipamento que já está operante, né? Vou passar para vocês algumas imagens aí para explicar um pouquinho em que pé estamos. Deixe-me ver aqui. Vamos ver se... Estão vendo? Está aparecendo? Professor Saulo, do lado Sim. do microfone tem o ícone de compartilhar a tela. Tá, já coloquei. Deixe-me ver. Compartilhar. Agora? Isso. Sim. Tá. Uhum. Deixa eu colocar ela tamanho maior, que fica melhor. Só um minutinho. Deixa eu arrastar aqui. Vamos ver aqui se fica em tamanho maior. Aí, está em tamanho grande? Está ok, tamanho grande? Então, dá para ver? Tá. Então,
Sim, então aqui é só o laboratório que eu trabalho na engenharia mecânica, e eu sou coordenador também do laboratório de ciências térmicas. E aqui, o pequena equipe que a gente tem trabalhado, um pouquinho aqui sobre o que é a questão aí dos respiradores, né? Então, aqui é um gráfico de pressão em função do tempo. Nós temos a fase que é a inspiração, né? Então é injetado o ar, uma mistura ar-oxigênio, e isso é definido pelo médico quantos por cento ele coloca da proporção, da fração oxigênio-ar, e o médico também define qual é o volume, qual é a pressão máxima que pode atingir para cada paciente. Então, tem-se a fase de. Desculpa Oi. interromper, mas a tela não está compartilhada para mim. É, não está aparecendo o senhor passar de slides. Deixa. Para você, José Carlos? Desculpa. Eu estou vendo só o primeiro. Professor, você É... poderia colocar no slideshow lá em cima, ó? Isso, agora Eu... foi. Mas eu coloquei no slideshow. Para mim está a tela toda. Deixe-me ver. Deixe-me voltar aqui então. O senhor, só o senhor compartilhou o PowerPoint ou a tela, a Não, sua compartilhei só a tela. Só coloquei. Aqui está como, ó, parar, compartilhar. E agora cliquei em compartilhar. Aparece a minha tela apresentação. Isso. Tá, mas eu coloquei ela no modo apresentação e acho que aí some para vocês, né? E agora? Agora dá para ver. É, o senhor passando assim eu consegui ver. Agora passando assim dá para ver. Então Isso. tem um problema. Quando eu coloco no modo apresentação, que vai a tela inteira, ele corta, vocês não conseguem ver. Deve ser um bug do sistema, né? Bom, se vocês querem editar, agora voltando aqui, esse é o caso típico de uma curva de pressão em função do tempo, da injeção da mistura ar-oxigênio. O médico define qual a fração de ar oxigênio. Então, nós temos um período de injeção, um período de pausa, onde o pulmão fica cheio durante um certo tempo, definido também pelo médico, e depois você entra no intervalo de expiração, só que você não pode soltar o ar até o final. Isso faz um colapso dos brônquios e isso dificulta a recuperação. Então, você tem que manter uma certa pressão para manter esses brônquios abertos. Então, esses são os detalhes que um respirador precisa obedecer. E claro, aí tem toda a questão da velocidade da derivada dessa curva, né? Qual a velocidade de injeção, a questão de regulagem, se você consegue essas pausas e essas pressões mantidas constantes, né? Isso é o básico do sistema de um paciente que fica durante aí os 15 dias sob a respiração artificial. Então, nesse período, o paciente fica completamente sedado, inclusive o instinto respiratório dos músculos, ele não inspira ar, ele fica paralisado os músculos respiratórios. Então, é a máquina que define. Depois de 15 dias, começa a entrar o que eles chamam de desmame, aonde que o paciente começa ter que retomar musculatura, porque ele fica completamente sem músculo. E aí entra nas outras fases de respiração, que são adaptações desse modo, né? Que isso dá a complexidade do respirador. A ideia, então, inovadora que tivemos era usar bico injetor automotivo. Isso, então, no lugar dessas válvulas que a gente não encontra no mercado. E essa foi a ideia principal e a inovação. Então, esses bicos são muito baixo custo, mas têm grande confiabilidade e pode ser esterilizado. Por exemplo, usa em álcool esses bicos, né? Então, essa foi a ideia. Um controle simples, eletrônico, utilizando aqui Arduino, que muita gente aí conhece, é barato. Isso aqui é o sistema, então, onde que você injeta o ar. Usamos dois bicos para aumentar a vazão, medida a vazão, preciso medir a vazão do ar, então utilizamos sensores de pressão, placa de orifício, e aqui o ramo de oxigênio, mesma coisa, mistura, vai para o paciente e depois volta aonde que você tem também válvulas aqui, sistemas de segurança e mede novamente a expiração. Então, basicamente, o equipamento é dessa maneira.
Aqui foi um primeiro teste que só para ver a funcionalidade, e isso foi importante no final, porque eu passei esse videozinho para esse grupo que eu participava e alguém começou, soltou na mídia ou de alguma maneira viralizou e deu uma visibilidade que no começo eu, assim, foi meio assustador, não gostei, não gostava, mas fiquei meio constrangido até por algo tão simples, né, no início, e deu essa visibilidade, mas foi muito importante porque a gente teve retorno de pessoas que queriam contribuir, ajudar, ou empresas, as pessoas se colocando à disposição, e isso abriu mais portas. Então, foi algo interessante no final. Construímos, então, uma versão mais equipamento, aqui está ele, depois uma versão um pouquinho melhorada, agora já com tela para mostrar os gráficos aqui das curvas de pressão e com as já incorporando agora os controles, não só para o tempo onde que a pessoa estava nos 15 dias sedada, mas esse período de desmame. Esse período é bastante importante e mais complexo. Então, já estamos integrando esses modos de ventilação. Aqui também uma vista dele. Aqui uma vista interna do primeiro protótipo, está meio confuso ainda, mas já estamos agora com uma eletrônica. Aqui é dos bicos, então a gente também fez alguma coisa inovadora, que é uma atenuação. Nós tínhamos um problema que os bicos faziam oscilação no escoamento, e isso então foi resolvido com uma ideia que a gente está patenteando também, de fazer uma perda de carga variável, um sistema elástico. Então isso acaba abrindo novos campos aí. Aqui já uma placa eletrônica, onde que já agora já está mais bonito, aqui com os componentes, né? E aqui teste, então já fizemos alguns testes, já durante o desenvolvimento. Isso aqui é um teste que foi feito aqui na universidade, onde que é um pulmão artificial. Tem um vídeo aqui, depois dá para, ou quem quiser ver, tem esse vídeo. E fizemos também, e nesse meio termo, isso foi importante, eu digo à mídia, chegou aos ouvidos da equipe do Hospital das Clínicas de Porto Alegre. Esse é um hospital bastante assim, importante e uma área de pesquisa muito forte, especialmente na área de pulmologia. Então, eles entraram em contato, se colocaram à disposição e a gente foi lá primeiro fazer teste em bancada, né, no ventilador mecânico, e eles acharam muito bom o projeto e quiseram já integrar no projeto. Então, nós estamos juntos nisso. E aí, em seguida, fizemos a nova versão e já fizemos teste em animal. Então, fomos lá e fizemos teste numa ovelha. Cabe ressaltar que passa por comissão de ética e tudo mais, né? Então, é conforme os requisitos. E o animal também não sofre, é sedado, né? Então, foi feito esses testes já. Aqui, durante o procedimento, a equipe, algumas fotos da equipe. E isso também abriu as portas para a gente fazer teste no Hospital Sírio-Libanês, então fomos até São Paulo fazer testes lá num pulmão que simula um pulmão humano com várias enfermidades, desde asma, bronquite e até algo similar ao COVID. Então, isso também fizemos lá, abriram gratuitamente para a gente fazer. Então, isso foi uma coisa legal. Isso aqui é algum exemplo de curvas, como é que saem as curvas, os modos que agora a gente já está conseguindo fazer o controle, e aqui um pouquinho da equipe que um dia foram filmar lá dos alunos, né? E basicamente é isso. Então, tivemos o apoio, né? Então, foi aqui, tivemos até um pequeno recurso do Ministério Público do Trabalho, que também, graças a esse vídeo viralizado, foi importante. Então, ele nos cedeu uma impressora 3D de qualidade, onde conseguimos fazer as peças de impressão 3D e alguns insumos para montar. Nossa fundação de Amparo Pesquisa deu um financiamento pequeno para ajudar um pouco nas viagens. E aqui a engenharia biomédica da UFSC e vários que se colocaram, o professor Vandresen do IFSC também, que deu uma colaboração boa na questão dos bicos injetores. Então, foi um trabalho assim bastante interessante. As fases que estamos agora, nós terminamos, então, do ponto de vista funcional, o equipamento, mas nós estamos agora para a fase de passar na Anvisa. Mas para passar na Anvisa, já tem que estar o produto na forma final, como ele vai ser na linha de produção.
E isso, então, só com uma empresa, quando a empresa definir alguma empresa que vai entrar na linha de produção, que passaria, então, pela Anvisa. E essa está sendo nossa dificuldade agora, conseguir alguma empresa que queira encampar de fabricar em escala o equipamento. Então, continuamos desenvolvendo em paralelo, mas isso está é o limitante agora, que estamos aí em tratativas com algumas empresas, mas elas têm que ser já da área médica intrusiva, então ele já tem que ter equipamentos da área interna do corpo e que queiram fazer, e algumas que podem fazer não tiveram vontade até agora, porque talvez não tenha retorno financeiro. Vai ter um investimento grande em colocar isso em linha, para ter assistência técnica, peças de reposição, etc. E eles acham que vai passar essa pandemia e não vai ter mais venda para o produto, né? Então, isso é um. E a gente entende, né? Porque talvez isso não vai trazer rentabilidade para ela. É um pouco agoniante, mas é essa situação que a gente está agora, nesse momento. Era isso. Muito obrigado, professor Saulo, pela tua explanação. Realmente, né, os dois cases de pesquisadores de áreas diferentes, eles nos mostram como que a pesquisa ela atua nos bastidores, né, quietinha de certa forma, mas na hora que aparecem os problemas e que nós, enquanto humanidade, temos que enfrentá-los, né? A pesquisa ela mostra a sua cara, né? Ela mostra a que vem. A ideia agora, então, é nós fazermos uma conversa sobre a pesquisa nesse contexto e a importância da pesquisa. A gente tem duas situações em termos de empreendedorismo e inovação distintas, né? O caso da Michelle. É uma startup que já iniciou suas atividades, né? Então ela já está funcionando. E o professor Saulo, eu não tinha não tinha no caso pensado sobre essa questão de que realmente após a epidemia passar, o uso dos ventiladores ele se torna obsoleto. Então realmente a questão do investimento se torna um pouco mais difícil por esse fator, né? No caso, Michele, você percebe que esse problema ele pode acontecer para investimento no caso da biotecnologia, da testagem em massa também? Eu acho que a gente se encaixa no mesmo fator, assim, eu acabei não comentando, mas assim, o nosso teste também ainda a gente faz internamente como serviço, eu presto como serviço, mas eu também não posso vender o meu kit, porque eu também não tenho Anvisa. E também caio nas mesmas coisas que o professor falou. Eu preciso de uma indústria que transforme isso num produto. Eu poderia testar o Brasil todo, digamos assim, a gente poderia mandar o kit para o Brasil todo se eu tivesse uma liberação da Anvisa e uma indústria de transformação, né? Que eu preciso de uma indústria de transformação. E aí a gente acaba no gargalo. Eu falei também com algumas empresas que têm interesse, mas quando cai na questão burocrática, a gente acaba ficando no mesmo. Hoje a gente atua com, que nem eu falei, com os meus clientes na modo que eu já trabalho com eles, que é como serviço, que eu não sou obrigada a ter uma Anvisa por um serviço prestado, né? Mas isso limita a minha detecção enormemente, porque eu testo quantas pessoas por dia, sendo que isso podia ser levado para quantos laboratórios? Se eu fizesse ele no formato de kit, isso podia ser espalhado para o Brasil todo. Então é o mesmo caso, que eu, infelizmente, a gente. Professor Saulo, você acredita que, no caso, entre você transformar uma ideia em um produto, né, é um caminho. Um grande gargalo desse caminho seria a Anvisa? Nesse caso particular, sim. A gente até entende a questão de normatização, porque coloca em risco a saúde e tudo mais, né? Mas eu acho que nesses casos de como é uma pandemia, as pessoas estão morrendo por falta disso, né? Do mesmo produto, a Michelle e tudo mais, eu acho que poderia ter uma flexibilização um pouco maior. Então,
E não é nem apenas a flexibilização, tem um custo associado a isso, né, um do investimento e burocrático também. Então, acho que a Michelle viu também, é uma documentação extrema que precisa e que as empresas, para fazer isso, elas olham aquilo e desanimam também, né, porque é um custo de pessoal para fazer isso. Então, eu acho que a nossa burocracia nos emperra, né? Aquele dito custo Brasil, né? Então, de um lado, e claro, poderiam amenizar um pouquinho agora as normas, restrições nesse momento de pandemia. Eu acho que sim, isso está nos restringindo. Não só eu, outros aqui que desenvolveram também equipamentos e ventiladores estão com o mesmo problema. Bom, nós percebemos nos dois casos que vocês estão aqui como uma pessoa, mas vocês representam uma equipe, né? Uma equipe, uma universidade, outros agentes que auxiliaram, no caso, na materialização de uma ideia. No caso, assim, como que é o apoio efetivo da universidade na materialização dessa ideia? No caso da Michelle, das testagens, como que é o apoio da FPR? É a questão de que a startup está incubada lá dentro da FPR. Como que funciona essa incubação lá dentro da FPR lá? Então, hoje, na verdade, o incentivo na universidade foi gigantesco. O laboratório onde eu estou, o professor responsável, que é onde a gente está incubado, ele é, inclusive, um dos responsáveis pela crise da pandemia. Então, ele está ativo e tentando várias formas. Eu posso dizer, assim, que um dos facilitadores da gente poder fazer a testagem COVID hoje é a Federal. Eu não sou, como eu mostrei lá no início, a gente é uma startup que não é voltada para a saúde humana. Então, justamente eu não posso fazer exames de diagnóstico de saúde humana que eu queira, o que eu quero, assim, digamos. Eu não posso pegar um exame qualquer e fazer. Mas a universidade hoje, ela conseguiu liberação para fazer testagem de COVID. Nós, como sendo incubados pela universidade, nós temos essa liberação. Então, foi graças à universidade. Se fosse somente via nosso CNPJ, independente da universidade, eu não conseguiria fazer a testagem rapidamente, porque eu ia ter que ter RDC 302, toda uma burocracia legal de você fazer exames de diagnóstico, né? Que a universidade facilitou muito por a gente estar lá dentro. Eu acho que a universidade abre muitas portas, como startup, assim, e a agência de inovação nos incentivou até para montar a startup. Foi um grande incentivo do laboratório e da agência de inovação. A gente foi com a ideia e a agência de inovação olhou para a gente e falou: vocês têm uma startup e vocês não sabem. E a gente não sabia mesmo. Então, foi um incentivo muito grande, assim, da gente estar lá dentro e estar desenvolvendo as coisas lá dentro. E qual que, professor Saulo, eu já volto para você, eu só quero estender o raciocínio da professora, Sim. Michele. Qual que é, qual foi, no teu entendimento, né, a principal dificuldade do pesquisador de inserir sua ideia dentro de uma startup? Qual que é a dificuldade nesse... Eu acho que a dificuldade maior é uma questão burocrática mesmo, José Carlos, de você conseguir, se você tem um produto só, de você conseguir levar isso para o mercado, que você tenha uma empresa, que te deu suporte e que você consiga vender isso, sabe? Como eu sou uma startup que trabalha com uma gama de serviços e produtos, eu acabo não tendo essa barreira. Mas se você tem um só, eu acho que você transformar uma ideia num produto é um longo caminho. Não é fácil. Eu tenho produtos, eu acabei de voltar, por exemplo, antes da pandemia, eu tenho um outro produto para a área de agricultura, que eu preciso quebrar uma barreira de legislação do Ministério da Agricultura. Para conseguir isso, a gente conseguiu um contato e eu fui até o Ministério da Agricultura em Brasília 2 dias antes de ter o lockdown, para conseguir fazer com que a legislação aceite, por exemplo, um teste molecular, porque a legislação é antiga, né? Então, eu acho que as grandes barreiras nossas são questões legais mesmo, legislações, burocracias, e você tem que acabar. E você fazer com que uma indústria grande olhe para você com um olhar diferente, você tem que estar mostrando um produto muito que ele entenda o valor, né? Então, é o que a gente acontece, que nem eu falei ali, a gente acaba mostrando o valor
em questão de tempo, né? Eu mostro para uma indústria que ela vai ganhar quantos dias em questão de análise, né? Ela espera hoje para uma salmonela 12 dias para ela poder liberar o produto, mas eu falo para ela, eu libero para você em um dia, né? Então, eu acho que a grande questão. Porque a evolução tecnológica, né, possibilita isso, possibilita novos métodos que transformam a nossa realidade, né? Eu vejo muito, estando na universidade, que as indústrias elas olham muito para a universidade. Eu acho assim, a gente, às vezes, aqui no Brasil, as pessoas têm essa mania de achar que não, né? Que a universidade é uma coisa diferente da indústria. Nos Estados Unidos, isso é a comunicação ela é mais intensa. Aqui no Brasil, às vezes, mas a indústria ela está o tempo todo olhando para a universidade. O que eu sinto é que, às vezes, a universidade não está olhando para a indústria. Talvez teria que mudar um pouco o pensamento dos pesquisadores das universidades, sabe? Deles olharem, a gente faz muito de você olhar a dor. Hoje a nossa startup, ela justamente faz isso, ela tenta olhar a dor da indústria e tentar transformar nisso num produto. Mas a indústria, eu vejo assim, quando a gente mostra o nosso serviço, os nossos trabalhos, eles tentam dar todo o apoio. Que nem eu falei, eu fui para o Ministério da Agricultura com incentivo das indústrias que utilizam o nosso produto. Eles falaram, não, a gente precisa disso, a gente vai ajudar a mudar uma legislação para incluir esse produto de vocês. Legal, entendi. Professor Saul, eu também sou professor de engenharia e sei como que como são, né, os alunos de engenharia. Eles volta e meia aparecem com uma ideia engenhosa, né? Eu até assistindo ao jornal na TV, quando eu vi a reportagem sobre o seu protótipo de ventilador, o repórter falou algo do tipo: como uma engenhoca, né, pode salvar vidas humanas? E aquilo foi o que me chamou, e aquilo foi o que me chamou a atenção, né, realmente, né, como uma engenhoca. E muitas vezes, como a pesquisadora Michelle ela falou agora, o pesquisador ele não tem a noção de que a ideia dele, no caso, pode percorrer o caminho e se transformar num produto, né? Pode se transformar numa inovação. No caso, os alunos ali da UFSC, eles participaram da elaboração do seu projeto, né? Mas a UFSC como universidade, né? Como que o professor enxerga esse apoio da Universidade Federal de Santa Catarina para que o seu protótipo, né, ele venha a existir? Olha, eu não posso dizer que não houve apoio. A gente, claro, tem um apoio lá de uma estrutura, de um laboratório, conta de luz, água, etc., né? Então, isso, ou o meu salário também, né? Então, isso é um apoio, sem dúvida, bastante importante. Mas, além disso, eles, claro, se colocaram à disposição, mas a gente sabe como está passando a universidade, não tem financiamento. Então, por exemplo, eu conseguiria desenvolver mais rápido ou colocar mais rápido se eu tivesse mais pessoal, né? A gente, por exemplo, no laboratório, nós não temos um técnico de laboratório, né? Não temos bolsa para alunos, difícil. Então, isso tudo é um limitante para a gente desenvolver mais produto, o pesquisa e levar uma pesquisa que desemboque num produto. Então, a gente está sofrendo isso. E não é de hoje, né? A gente sabe que não é muito simples. Nessa questão da relação também com a empresa, talvez pegando aqui o gancho também da Michelle, sim, a gente tem, nós da engenharia, acho que vocês também, já que a gente é bastante aberto assim em relação empresarial, né? De ter o contato com a empresa. Mas uma coisa que a gente nota, e isso é um reflexo também de algo que a gente vê mais amplo na nossa economia. Nós estamos passando já há longos anos por um processo de desindustrialização e destecnologização também. Pela falta do investimento massivo, que aí vamos nos nossos problemas todos, de educação básica, séria e de qualidade, e educação tecnológica, de ensino médio, e que desemboque não só na universidade, mas em toda uma gama de um pensamento tecnológico,
e que nós não fizemos isso. Isso é uma realidade e a gente está pagando o preço hoje, né? Então, hoje as indústrias nossas são poucas, são a área de vocês, acho que uma área bastante desenvolvida no Brasil, mas nós temos muitas áreas que a gente não consegue competir. As indústrias aqui não conseguem competir com indústrias de fora, não só por questão burocrática e etc e tal, mas às vezes é por questão tecnológica mesmo. Elas não têm base tecnológica suficiente para ter um produto que consiga ser competitivo internacionalmente. E com isso não investem, porque é um círculo pernicioso ali que acontece. E isso a gente nota, então. A gente nota que poderíamos ter um maior investimento de empresas, pequenas, médias empresas, microempresas, que poderiam estar investindo em soluções dentro da universidade e não estão. Eu fiz um, tive agora um tempo atrás, antes da pandemia, tá? Felizmente, na Itália, e lá o que notei na universidade, muitos projetos de pequenas empresas alimentícias, uma aqui, outra lá, apoiando pequenos projetos. Nós não temos isso. Empresas desenvolvendo equipamentos que depois vendem para nós a preço de ouro, né? E poderíamos estar fazendo aqui. Então, isso a gente sente essa falta dessa cultura tecnológica que nós não temos muito. É muito pouco pelo tamanho do Brasil. Eu acho que, na verdade, só complementar o professor, o que falta talvez é uma conversa. O que a gente, eu acho que a burocracia, de novo, emperra essa conversa, porque eu vejo eu como startup e o laboratório poderia, às vezes eu tenho que estar recebendo uma verba e a burocracia para eu conseguir fazer um pagamento de uma verba para a universidade é tão grande que é mais fácil eu pagar uma coisa para o laboratório que vai facilitar a vida do que eu dar o dinheiro para o laboratório, sabe? Isso é uma coisa a gente... Exatamente. A minha mulher fica olhando a minha conta, meu Deus, o que você está comprando aí? Claro, eu fico comprando, eu fiz isso comprando coisa no Mercado Livre. Eu não posso comprar num projeto do Mercado Livre, eu preciso três orçamentos que a empresa tem que dar e mandar. Eu tiro do meu bolso para colocar, sabe? E isso não poderia acontecer. E às vezes a gente como empresa, eu como startup, como empresa, poderia ajudar a comprar as coisas, mas aí eu não posso também. Eu não posso pegar. Para eu pagar, a gente tem um contrato com a universidade, para eu passar a verba do que a gente desenvolve, é tão burocrático, tem que passar por tantas instâncias, que isso que é o problema das universidades no Brasil, essa conversa é emperrada por burocracia. Isso. Sim, foi interessante que isso foi abordado, porque eu acredito que tantos outros pesquisadores no Brasil passam pela mesma situação, né, que é, acabam investindo do seu bolso em pesquisas que poderiam estar sendo financiadas por agências, empresas, mas é que a falta de uma cultura, né, impossibilita que isso aconteça. Tanto é que, tanto a professora Michele, quanto o professor Saulo, né, tiveram a oportunidade de fazer um pós-doutorado nos Estados Unidos e tiveram essa experiência de vivenciar um outro contexto de aplicação da pesquisa, né? Como que vocês, né, com essa experiência e olhando esse cenário atual, porque se nós olharmos hoje para o Brasil em termos de pesquisa, nós vivemos um cenário que não é um dos melhores, né? Temos cortes de bolsas, cortes de financiamentos, e isso está se tornando cada vez mais intenso e impacta, né, na pesquisa, na geração de novas ideias, e empreendimento, evolução tecnológica, avanços na economia, são vários fatores. Como que vocês veem, além do investimento financeiro que as agências e o país podem fazer, né? Como que vocês enxergam, veem que poderia vir a melhorar a pesquisa no Brasil a partir da experiência que vocês tiveram lá de fora? Por exemplo, a questão ali da burocracia diminuindo seria um fator, Michelle? Ah, eu acho que sim. Eu acho que, na verdade, é uma questão. A questão política tinha que mudar,
A questão política no Brasil é o grande. Lá, o pesquisador, ele tem uma outra valorização. Eu não digo nem questão da pesquisa em si, sabe? Eu acho que o pesquisador, ele tem uma outra visão. Eu fazia pós-doutorado num laboratório em que era o meu emprego, eu tinha já. Eu fazia pós-doutorado, então eu era uma bolsista. Lá não é bolsista, eu era empregada do laboratório, eu era uma cientista. Lá existe a profissão de cientista. Eu acho que começa aí por tudo. No Brasil não existe a profissão de cientista, né? Existe o professor universitário que faz ciência e às vezes faz mais ciência do que simplesmente dar aula na graduação, né? Ele faz muita ciência. A ciência no Brasil acontece na universidade. E lá nos Estados Unidos você tem essa visão diferenciada. Então as coisas são mais facilitadas. Primeiro porque você tem uma carreira na ciência. Segundo, que nem a gente falou, a questão burocrática de compra de reagente, os reagentes chegam numa velocidade que não existe aqui. Aqui eu preciso de um primer, uma sonda, eu levo um mês, lá é overnight, você pede de tarde e recebe de manhã. Então, a questão é um pouco cultural, né, José Carlos? Eu acho que é difícil, mas é muito político. A gente tinha que mudar lá em cima para conseguir mudar. Toda a nossa estrutura está numa forma que o cientista não é valorizado. O pós-doutor, ele não tem uma carreira no Brasil. Uma pessoa termina um doutorado e ela faz o quê? Né? Um pós-doutor não é considerado um emprego, ele não tem vínculo com nenhuma universidade, ele tem um contrato de 4 meses, 6 meses. E hoje você tem um contrato de 4 meses que você não sabe nem se os 4 meses vão ser pagos ou se os 4 meses vão ser. Não vou te cortar daqui a um mês, né? A CAPES lançou um edital para COVID e falou que ia sair em 2 semanas. Me parece que agora o edital vai sair em agosto, mas não é o edital COVID? Como é que o edital vai sair em agosto? Vai se tornar obsoleto, né? Em agosto a gente não tem mais pandemia. Professor Saulo, a partir da tua experiência como pesquisador também lá no laboratório nos Estados Unidos, como que, né, você já comentou alguns aspectos, né, mas que fatores mais você apontaria para que pudéssemos melhorar a pesquisa no Brasil? Eu acho que é o que a Michelle também falou, além dessa de você pedir faltava algum componente, outro dia estava na frente da porta que já tinha entregue, isso para mim era surpresa, porque oh, não preciso dos 3 orçamentos e demora 2 meses para chegar, isso aí agiliza, né? Mas outro fator que eu vejo é essa continuidade, a previsibilidade que dá, a gente pode aí fazer um planejamento. E isso que a gente não tem essa continuidade. Então, isso está nos levando, por exemplo, coisas simples. Nós estamos alunos, o que está simples? Não, terríveis. O que está acontecendo é as pessoas indo embora do Brasil e vão os melhores. Nós estamos aqui, alunos nossos se formando na graduação, em pós-doutorado, e os melhores que deviam ficar no país estão indo para fora. E a gente não pode, vai fazer o quê? Obrigar? Não, não tem. Ele achou outra oportunidade, vai, né? Mas é algo muito ruim e que mecanismos simples nós poderíamos manter esses bons aqui. Era poder dar uma previsibilidade que ele pudesse ter uma bolsa ali de 6 meses, 1 ano, que mantivesse ele. Sem ter ainda, não precisava nem ter o vínculo na universidade, mas ele podia ser contratado por um projeto na universidade, tendo o vínculo aí formal, sem sendo aluno, mas que mantivesse esse aluno aqui. Enquanto isso, ele ia fazer uma startup, por exemplo, e ficar aqui, e o que está acontecendo está indo embora. Isso nós não vamos pagar a conta o ano que vem, nós vamos pagar a conta daqui 5 anos, 10 anos. Aonde que vai nos fazer falta, como está nos fazendo falta agora, a questão tecnológica do país. Nós vamos perdendo o trem tecnológico em relação aos outros países. Então, isso é um pouco preocupante, é um pouco desanimador, mas é algo que está acontecendo e que a gente tem que falar. A gente tem que falar e apontar soluções, porque senão a Sim. coisa vai ficar pior. E nessa realidade, nesse contexto de vários brasileiros
estarem saindo do Brasil para se tornarem pesquisadores fora, né, tem um fator que pesa aí, que é o seguinte: os brasileiros, eles têm o seu DNA, um fator que é um povo muito criativo, né? Então, digamos, brasileiros acabam saindo do país aqui e vão desenvolver ideias de alta aplicabilidade lá fora, né? Eles vão, a sua ideia não pôde ser plantada aqui, mas quando ele vai lá fora, né? Tem vários casos de brasileiros que tiveram sucesso lá fora. Então, perceber que o pesquisador ele está perdendo campo no Brasil realmente, né, é uma realidade que o professor Saulo trouxe, a Michelle também comentou, é uma realidade. Os efeitos disso a gente vai perceber a médio e longo prazo, né? Não vamos perceber nesse ano, por exemplo, mas infelizmente é assim. E nós, como agentes que fazemos pesquisa, desenvolvemos pesquisa, damos aula, estamos aí nesse contexto, né? Sabemos o como é difícil, né? Pôr em prática muitas vezes a nossa pesquisa. E a nossa pesquisa acaba gerando engenhocas, né, professor Saulo? Que podem salvar vidas, ou até mesmo, digamos assim, aparecer como uma inovação, no caso da Michelle ali, que, nossa, na questão da testagem ali do Covid, realmente, ufa, era uma coisa que precisava aparecer para desafogar, né? Então, porque não tinha como estar assim. Bom, pessoal, a nossa conversa ela foi muito boa, muito proveitosa. Eu acredito que os alunos e o público que